é só... É, a superstição é uma paixão, eu acho que é... É pra sempre. A gente sabe que pra sempre, sempre acaba. Mas, é... Me ajuda, Luciana. É que... Bom... Eu queria agradecer, tem tanta gente pra agradecer, assim, e nessa quinta temporada a gente falou sobre o câncer de mama, entre tantos outros assuntos sempre tão relevantes e importantes, e pra mim foi especialmente tocante poder falar sobre um dos cânceres que mais acometem as mulheres e, enfim, conheci mulheres incríveis, a Michelle Salek, a Ana Michelle Soares, a ONGs que acolhem mulheres que precisam de auxílio, que não têm condições de se cuidar, elas vão atrás da ONG Mulheres de Peito. Enfim, tanta gente linda, assim, foi muito duro, muito difícil fazer essa temporada, porque, enfim, se atropelaram vários processos ali de preparação, com filmagem, escrita. Então, não teve pausa pra gente poder se preparar. Mas valeu tanto a pena para essas pessoas. É que isso, sua pressão é inspiração. Ele inspira, então por mais que você fique esgotado, exaurido, e que é isso, que a realidade seja muito dura, tem muita gente inspiradora, que é isso que faz com que a gente tenha orgulho dessa série, orgulho de ser brasileiro.